Tem aqui, ó, casal. Aqui, ó, aqui, ó. Vamos correr, vamos correr. Até aí, Ui, tem caralho. aí, pilão. Tem aí, pilão. Vem comigo, cara. Tá que pariu. Ele. Ele. Não dá, Vai, tem medo, não dá tem medo. pra jogar, não dá pra jogar. Não, não escuta. Aqui acabou.